Vocês estão seus loucos da cabeça, vocês estão de boa, eu tô de boa. Beleza. Então, gurizada, eu queria falar o seguinte, isso mesmo que tá escrito ali no título do vídeo, né? Eu tô aqui no servidor da Mystic Craft, o Full PVP, e eu fui ban por injustiça mesmo, por uso de hack, só que injusto. Eu ainda tô ban, eu falei com a ADM, o Shawn, esqueci o nome dele, e acabei que tomei ban. Tipo, cara, muito injusto, velho. Esse servidor aqui até que é legal, esse Mystic Craft de Full PVP, porque não é um Full PVP OP, sabe? Tem uns itens diferentes aqui, esses 6, esses agrupados, força 6, tem os P4 pescado aqui, né? Que aqui nessa conta que eu estou na fraude, estou upando pesca, estou com 1200 pesca. Então é isso mesmo, vocês vão ver o vídeo aí, mostrar pra vocês que eu não tô de hack não, né? Então roda o vídeo aí só pra vocês se ligarem, né? Roda o vídeo aí. Foi no baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de suas guitarras, 4 quartos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. What the fuck? Então, gurizada, vocês viram aí que eu não tô de hack mesmo. Foi um bug do servidor, eu digitei o barra desbugado, desbuguei e voltei lá, velho. Muito estranho, bug do servidor mesmo, não tem nada a ver com isso. Tomei ban por uso de hack, cara. É estranho sim, né? Deixa eu trocar uns pontinhos aqui, só pra gurizadinha ficar cômoda. Se vocês quiserem jogar esse servidor aqui também, eu posso ajudar vocês, é só vocês falar comigo. Então, Frog, e aí, Vitor no canal, poderia me achar? Eu vou estar ajudando vocês, entendeu? Para vocês começar aqui no canal, para começar aqui nesse servidor, né? E assim divulgando o servidor, eu posso conseguir a tag YouTuber que tem aqui, né? Isso é legal também. Eu vou abrir essa caixa aqui que você tem, tem uma espada boa ali, né? Não sei, item raro. Vai que eu ganho uma coisa boa, não ganha coisa ruim dessa caixa aí, uma espada, né? Acho que aquela espada bosta. O cara não tem sorte, né? É, não ganha coisa boa não. S5 em Q10. Tá bom, tá bom. T4 e T4. Tá bom. Não acho nada também. Viu que tem esses itens assim um pouco editados nesse servidor. E voltando ali sobre o título do vídeo, né? Eu tomei ban mesmo, tô ban na S2. S2 vamos brincar. Por 60 dias. Eu falei com ele, eu ia fazer a revisão, acabei não fazendo. Mas tomei ban, fiquei ban por 60 dias. Eu queria que vocês deixassem pra vocês aí no comentário, né? Porque, cara, 60 dias de ban por nada, né? Ele até se recusou a ver o vídeo. Falei, cara, não, é um vídeo, não é print nem nada. Eu mostro pra vocês. Não, o cara falou, não precisa, bota na revisão. Eu fui tentar fazer a revisão, não consegui, daí falei com ele lá. E ele diminuiu o banco. Mas é isso aí, gurizada. Deixa o like aí. E valeu, venha jogar aí na Mystic Craft, que é um servidor muito legal. Tem um sistema de Ancoup aqui também, se instalar a menu. Só conseguir a moeda lá na mina, digita barra mina, minera lá e vai conseguir umas moedinhas. E daí com essa moeda aqui você upa de rank, entendeu? E daí você vai ganhando itens, tem kit diário e essas coisas aí. Até que é legal de jogar aqui. Venham jogar aqui. E falem comigo aí se vocês quiserem uma ajudinha para começar a jogar. Valeu, gurizada. Falou, deixa os comentários aí o que vocês acham desse injusto.
justiça, meu irmão. Falou, gurizadinha. Lamborghini, eu não tenho Lamborghini. Nunca andei de limousine, gente rica, sem swing.